Repenso-me em quadro, enlaço-me num traço que seja profundo e não raso. Qual a nota, qual a partitura que me fará tão crua, vil espécie de alma pura? Querem anjo, sou movediça, areia que contrai e retrai, enquanto o músculo que é a minha língua, ela por si só me trai. Viro-me do avesso, no ser de dentro, procuro o apego no meu íntimo ofegar, tratando feridas, lembranças queridas que se tornam monstras a me perseguir. Não me basta correr, chorar, gritar, falsamente sorrir. Hei de esbravejar, e haverá trovões e raios, e a alma que cantava alto, sofrida, há de gritar novas alegrias. E haverá chuva forte nos sertões agrestes, inundando a terra rachada, atendendo às preces. E meu ser que chovia, tornar-se-á poesia, música e dança. Ando pelas ruas, vejo corpos vazios, pensando ser infinito o tempo que é concebido. Vivem atrasando-se, perdendo compromissos, a vida cheia de vícios e pouca disposição. Confiando uns nos outros, traindo uns aos outros, eu me pergunto se ainda é pouco. Ambição levar à morte, pois um pouco de poder tornou um simples homem mais forte. Ele virou um opressor, aliado do Estado, que sempre arquiteta plano, deixando o vento assustado. E é embaçado, subiu a viatura, não ficou ninguém na rua, qualquer motivo é sepultura, desrespeito ninguém atura, mas não dá pra fazer nada. O que conta mais, minha ficha limpou a vontade, exercida por uma farda. Fala pra mim, o que mais te causa medo, que te tira o sono, faz nada dentro do peito. Qual atitude você tomaria pra virar a mesa, um ataque surpresa, perto de ser revolução? Aprender com os livros ou com um cano na mão, conseguiria responder, vendo sua família sofrer. Qualquer coisa que te livre dessa prisão, pode ser melhor do que viver nessa situação. Tentando raciocinar de forma inteligente algo que possa solucionar nossa situação. A tempestade pode até passar, mas mesmo que chegue a tardar, lutar ao lado da ignorância não vai adiantar. E os planos que nós temos para nossas crianças, adultos e idosos não são os mesmos planos que tem um homem rico de negócio. O que eles querem é lixo tóxico nas farmácias para envenenar os nossos. Comida fraca de alto preço pra faltar força nos ossos. Estabelecer limites de educação para que eu nem venha saber o que eu posso ou não fazer com esse cérebro altamente pensante. E se não for bastante, os mesmos homens ricos de maldade colocam um ladrão, um assassino pra ser o meu representante, o meu governante. E as nações caindo, ferro, concreto e vidro. Hoje zica mesmo é o que continua vivo, indo e vindo. Tá tudo errado, mas o gueto não tá parado, sempre dando mais passo, buscando livramento almejado. Mulheres trazendo a transformação em meio ao caos, transformando turbulações nos mais belos refrões. E mesmo que seja tarde, passar a navalha na carne, usando o armamento artístico e a força do espírito, e libertando o mental cativo. Foda-se a carta de alforria, meu nome é Letícia, representando o bando das Marias. Mulheres de guerrilha na luta informativa, estamos sem brincadeira, guerreiras, amazonas legítimas, brasileiras, netas das negras que foram escravizadas. Somos a herança da história que não foi contada, e contra nós você não tenta, não aguenta. Somos as bruxas que não aceitarão ser queimadas na fogueira.